você se ver melhor aqui na TV Assembleia. O programa a seguir é livre para todos os públicos. 14 milhões de brasileiros correm o risco de voltar à situação de pobreza. Os deputados cearenses estão preocupados com essa projeção. Pesquisa mostra que a produção industrial do país está abaixo da média histórica. Governador Camilo Santana apresenta em Portugal o planejamento estratégico de enfrentamento à violência realizado no Ceará nos últimos anos. Prefeito Roberto Cláudio visita pontos da Operação Tapa Buracos. A ação deve se intensificar com a redução das chuvas. Agora, no primeiro expediente desta terça-feira, 23 de abril de 2019. Bom dia! Um relatório do Banco Mundial aponta que 14 milhões de brasileiros correm o risco de voltar à pobreza. Os deputados estaduais analisaram os números apresentados. O documento que analisou os efeitos dos ciclos econômicos nos indicadores sociais da América Latina afirma que entre 2014 e 2017, mais 7 milhões e 300 mil brasileiros passaram a viver na pobreza. Agora são 43 milhões e meio de pessoas, ou seja, 21% da população do país nessa situação. O índice se refere aos que vivem com até US$ 5,50 por dia, ou seja, R$ 21,50. Em 2014, o total de brasileiros que vivia na pobreza era 36 milhões e 200 mil, ou seja, 17,9%. Para o deputado Acrísio Sena, a ruptura de um modelo econômico do país, ocorrido após o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff, devolveu ao Brasil a condição de subserviência ao mercado norte-americano. O país tinha altivez do ponto de vista da negociação, principalmente na negociação com a China, com a Rússia, com a África. Ele altera esse ciclo de autonomia e passa a ser um país cada vez mais dependente da política norte-americana. E todas as vezes que o país recorreu à dependência norte-americana, os efeitos na nossa economia foram os piores possíveis. Segundo o estudo do Banco Mundial, o ciclo econômico favorável entre 2003 e 2014 respondeu por 54% do movimento que tirou 39 milhões e 600 mil brasileiros da pobreza no período. Programas como Bolsa Família explicaram outros 33% da redução e apenas 13% a probabilidade de expansão do país a longo prazo, ou seja, a capacidade de crescer com as próprias pernas. Caso o Brasil não consiga diversificar a economia, modernizar a indústria, investir em inovação e em educação e assim reduzir a dependência dos ciclos econômicos, a tendência é que outros 14 milhões de pessoas voltem à condição de pobreza. Com o risco de voltarmos a uma massa de pobreza enorme, 14 milhões de brasileiros com a possibilidade de entrar novamente na classe, na esfera de pobreza, porque nós não fizemos o dever de casa. E o que é pior, isso continua, porque eu não vejo política pública, nem a nível de Estado, nem a nível de União, que trate desse assunto como deve ser tratado. O governador Camilo Santana apresentou nesta segunda-feira, no 7º Fórum Jurídico de Lisboa, o planejamento feito pelo Ceará nos últimos anos para enfrentar a violência no Estado. O Fórum Jurídico de Lisboa trouxe na 7ª edição o tema Justiça e Segurança. No primeiro dia de evento, o governador Camilo Santana apresentou o trabalho desenvolvido no Ceará nos últimos 4 anos no enfrentamento à violência. O gestor falou que após um diagnóstico realizado por especialistas e mais de 1 ano de debate, o governo criou o Pacto por um Ceará Pacífico, programa que atua em 2 eixos, segurança e justiça e segurança e prevenção social. Sobre os investimentos, Camilo Santana citou a contratação de mais de 10 mil profissionais de segurança, a compra de equipamentos, aeronaves e viaturas. O governador destacou ainda o programa de metas com premiação,
que destina 120 milhões de reais para atingir a meta de redução de homicídios. Sobre o sistema prisional, ele falou das intervenções nas unidades penitenciárias, com um aumento de 70% dos profissionais e o cumprimento da lei de execuções penais. O governador Camilo Santana pontuou também ações de fortalecimento da inteligência e informação, como a criação da Superintendência de Pesquisa Estratégica e o aprimoramento da perícia forense. A Assembleia Legislativa recebe a partir de hoje a exposição fotográfica Iandê Atanjuaju, Juntos Somos Fortes. A amostra reúne fotografias da tribo Tremembé, feitas pelo fotógrafo e sociólogo Marcos Vieira, com quem a repórter Késia Loyola conversa agora ao vivo. Muito bom dia, Késia! Bom dia, Tiago. Bom, a exposição será aberta daqui a pouco, às 10 horas, e pode ser visitada até o dia 17 de maio, das 8 da manhã às 5 da tarde. Então, a gente conversa agora com Marcos Vieira, que é o fotógrafo desse belíssimo trabalho. Bom dia, Marcos. A gente gostaria de saber como é que foi, né, fazer esse trabalho com os índios Tremembé. Bom dia. É um prazer voltar novamente à tribo e trazer essas imagens. É um trabalho feito com muito carinho, com apoio do CETRA, com apoio da Comunidade Econômica Europeia, da Secretaria de Desenvolvimento Agrário e da Assembleia do Memorial. Então é muito importante a gente perceber que esses povos originários, eles são donos dessa terra. Eles merecem uma demarcação justa, eles merecem um lugar para trabalhar, eles merecem um lugar para manter a cultura deles. E são 20 painéis, é isso, que retratam a vida, o cotidiano dessa tribo? Exatamente, são 20. Eu acredito que será a oportunidade, não de ver tudo, porque não existe isso, mas a oportunidade de você vivenciar um pouco dessa cultura, um pouco das faces, um pouco do trabalho, um pouco de como eles vivem. Então, também é a oportunidade de a gente chamar as escolas, chamar as universidades, chamar as pessoas, de uma maneira geral, a conhecer uma parte dessa etnia que ainda é muito desconhecida do Ceará. E a ideia é justamente sensibilizar as pessoas para essa questão indígena, né? Já que a gente sabe que os índios, durante muito tempo e até hoje, têm seus direitos violados, não é isso? Apesar de terem os seus direitos garantidos na Constituição, a gente vive hoje um momento no âmbito nacional muito complicado. Os quilombolas e os indígenas são muito atacados. Então é a hora também da sociedade se posicionar positivamente. Eles merecem e eles têm o direito, não é? Então a gente precisa se mobilizar e eu acredito que a exposição, com humildade, ela vai conseguir trazer cumprir esse papel. E a exposição, ela deve percorrer aí outros locais, não é isso? Já foi feito lá na aldeia São José, na aldeia lá na Barra do Mundaú, em Itapipoca, agora em Fortaleza, setembro ela vai para o Cariri e depois a perspectiva de ir para outros estados e até para fora do país. Okay, Marcos, muito obrigada aqui pela sua participação e vale a pena conferir, né, daqui a pouco, né, a exposição que será aberta aí às 10 horas, a exposição, né, Iandê Atanjuaju. Com você, Tiago. Obrigado, Késia. Veja a seguir, pesquisa mostra que a produção industrial do país está abaixo da média histórica. E os empresários cearenses se reúnem com o BNB para debater o futuro da instituição. A gente volta já. A Assembleia Legislativa realizou na noite desta segunda-feira uma sessão solene em homenagem à Associação dos Agentes de Proteção à Infância e à Juventude do Ceará. A solenidade foi proposta pelo deputado Delegado Cavalcante, do PSL. A sessão solene no plenário 13 de maio reuniu os agentes de proteção à infância e à juventude. A associação, homenageada na noite desta segunda-feira, foi fundada em 2005 para integrar os profissionais nas lutas da categoria, que atua nas unidades socioeducativas. A solenidade foi proposta pelo deputado Delegado Cavalcante, do PSL. Agentes de proteção à infância e à juventude de diversos municípios cearenses receberam destaque na sessão solene.
Algumas autoridades também foram homenageadas, como promotores de justiça e políticos cearenses. Um levantamento feito pela Fundação Getúlio Vargas aponta que a produção industrial do país está abaixo da média histórica. Apenas 2 dos 15 segmentos avaliados tiveram níveis de produção elevados. Apenas o setor farmacêutico e o de papel e celulose atingiram níveis elevados de produção no país no primeiro trimestre deste ano. Os outros segmentos ficaram abaixo da média histórica. A indústria de transformação, por exemplo, utilizou apenas 74,6% da capacidade, enquanto a média é de 81%. Em 2017, com a saída da recessão, a indústria teve uma retomada rápida se comparada a outros setores, mas no ano passado, o quadro começou a mudar e de lá para cá, nada melhorou. Para o deputado Marcos Sobreira, o país precisa passar por uma ampla reforma tributária. Só assim, novas indústrias serão atraídas para o país. Nós só temos uma solução, especialmente para o Nordeste brasileiro, que é um projeto, eu inclusive já tratei nessa casa, que é do deputado Wilson Santiago, que fala da Zona Franca. Esse projeto é a única redenção para a gente conseguir transformar o semiado nordestino, o Ceará, uma região de Zona Franca que tem a oportunidade de geração de emprego, para que a gente consiga atrair as indústrias nacionais e internacionais que venham ao estado do Ceará. A Confederação Nacional da Indústria tinha uma projeção de crescimento do PIB industrial para este ano de 3,3%. Mas agora, essa estimativa caiu para menos da metade, chegando a apenas 1,1%. A expectativa é de que esse quadro não melhore nos próximos 6 meses. Para o deputado Sérgio Aguiar, o desemprego elevado e as condições financeiras dos brasileiros não só afetam as vendas, como também o faturamento das indústrias. Isso sacrifica bastante a economia e o otimismo do brasileiro. Nós, antes de tudo, somos, o brasileiro é um forte. Então, por isso que a gente tem sempre o otimismo de que as coisas irão melhorar, irão dar certo. Mas, infelizmente, nesse primeiro momento, não se vê aí nenhum horizonte para tão breve esse melhoramento para a economia, por conseguinte, melhorar as condições sociais do povo brasileiro. Representantes do setor varejista cearense se reuniram com o presidente do Banco do Nordeste. Em pauta, a preocupação com uma provável mudança na estrutura da instituição, o balanço e as perspectivas para este ano. O encontro reuniu os principais nomes do setor varejista do estado com a diretoria do Banco do Nordeste. Através de videoconferência, representantes das câmaras e dirigentes lojistas do interior acompanharam e participaram da reunião. Os empresários demonstraram toda a importância do banco na oferta de crédito e a dependência na formalização de negócios de micro e pequenas empresas. O presidente da Federação das CDLs do Ceará lamentou a discussão em torno da provável mudança na estrutura do banco e demonstrou preocupação do setor. Há um silêncio e tudo indica que não vai ter problema. Mas a equipe econômica, pelo que eu saiba até agora, não teve uma manifestação concreta no sentido de dizer que o banco está preservado. Isso nos aflige porque, pelo que vocês assistiram aqui, esse banco é de grande importância não para o Ceará, mas para a região do Nordeste. Durante o encontro, o presidente do BNB apresentou um balanço da instituição do ano de 2018, que teve um lucro líquido de 725 milhões de reais, um crescimento de 6,5% relacionado ao ano anterior. E nessa entrevista, ele fez questão de frisar que não há nenhum tipo de movimentação relacionada à fusão ou extinção do banco. Não existe atualmente nenhum tipo de agenda dentro do Banco Nordeste, conjuntamente à diretoria executiva ou junto ao presidente, vindo do governo federal, com relação a qualquer iniciativa diferente com a estrutura que o Banco Nordeste tem hoje, a submissão como é feita hoje. Ou junção com outro banco, ou qualquer outro tipo de reestruturação do banco. Não há essa agenda dentro do banco. Estamos trabalhando, conforme o governo já diz, vá trabalhando e fazendo a missão, e nós estamos fazendo esse trabalho. Para este ano, o Banco do Nordeste espera fortalecer e agilizar o processo de contratação e desembolso das operações. Além de reduzir o tempo de análise na concessão do crédito, o banco quer triplicar a oferta. No ano passado fizemos aplicações bastante robustas, tanto do FNE como dos programas de microcrédito. O balanço financeiro também foi muito importante. O primeiro trimestre, janeiro, fevereiro e março de 2019, foi bem melhor do que o primeiro trimestre de 2018. Então, se continuar essa curva aí, nós estamos trabalhando para isso, teremos resultados ainda melhores em 2019, tanto nas aplicações
como também no resultado financeiro do Banco Nordeste. Veja em instantes, prefeito Roberto Cláudio visita pontos da Operação Tapa Buracos e começa a segunda etapa da campanha de vacinação contra a gripe. A gente volta já. O prefeito Roberto Cláudio visitou nesta segunda-feira um dos pontos da Operação Tapa Buracos no bairro Vila Peri. O trabalho de recuperação das vias está sendo intensificado. As fortes chuvas que seguem caindo na capital estão causando alguns transtornos, principalmente nas vias públicas. Não é difícil encontrar buracos espalhados pela cidade. O trabalho de recuperação asfáltica já começou e o prefeito de Fortaleza, Roberto Cláudio, foi conferir de perto a Operação Tapa Buracos. 12 equipes estão distribuídas na cidade e a partir de maio serão 14. Além disso, 15 equipes de serviços emergenciais e mais 14 para capinação, sendo que esse último grupo será ampliado em junho para 20 equipes. Cerca de 750 mil metros quadrados de vias devem ser recuperadas. Em virtude de muitos mananciais hídricos, lagoas e de mato acumulado mesmo, a gente está concentrando na Regional 5 e 6 a maior mobilização de capinação. Em relação à pavimentação, como são 12 equipes, a gente está conseguindo distribuir essas equipes pelas regionais. Não tem uma concentração específica em um bairro. A gente está distribuindo baseado na demanda, na maior urgência, priorizando inclusive as linhas de ônibus. O prefeito destacou ainda que a pavimentação e recuperação total da manta asfáltica que tiver sido afetada deve começar após a estação chuvosa, na segunda quinzena de junho. Roberto Cláudio finalizou informando que já foram gastos mais de 220 milhões de reais apenas em serviços de drenagem e que haverá ainda mais investimentos na área. A gente deve começar no segundo semestre um investimento de em torno de 500 milhões de reais, o maior investimento já feito em drenagem, exatamente para corrigir esses pontos crônicos de alagamento, muitas vezes produtos de aterramento de rios, de riachos e lagoas que foram feitas historicamente na cidade. O Ceará já registrou até o momento 267 casos de síndrome respiratória aguda grave, causados pelos vírus H1N1, H3 sazonal e B. 19 pessoas morreram em decorrência da complicação. A segunda fase da campanha contra a gripe no estado começou nesta segunda-feira. Veja agora quem tem direito à imunização nesta etapa. A fila começou cedinho no Centro de Saúde Meireles, em Fortaleza. Encontramos esse casal aguardando a imunização contra a gripe. Dona Tereza diz que procura o posto logo no primeiro dia de campanha e leva junto o marido, seu Deodato. Eu estava dormindo, embora lá, que hoje é nosso dia. Hoje é o dia de vacinar. Exatamente, estamos aqui. Mas o senhor também sabe que é importante? É lógico, minha jovem. Tem que seguir a orientação médica, né? Não é a vontade da gente. Muito importante. Eu acho que todas as pessoas que estão na idade deveriam vir vacinar. Neste dia 22 de abril, iniciou uma nova fase da campanha contra a gripe no país. Inicialmente, começaram a ser vacinadas crianças, gestantes e mulheres puérperas. Agora, a imunização chega para outros grupos prioritários, como idosos de 60 anos ou mais, mulheres até 45 dias pós-parto, doentes crônicos e trabalhadores em saúde. A meta do Ceará é vacinar mais de 2 milhões e 500 mil pessoas contra a gripe até o dia 31 de maio. Hoje adiciona os demais grupos e aí vem idosos acima de 60 anos, população que é privada de liberdade, profissionais do sistema carcerário, adolescentes em medidas socioeducativas, também trabalhadores da saúde, professores da rede pública e privada, população indígena. Desde 2008, o Ceará bate a meta da cobertura vacinal contra a gripe. Para se ter uma ideia, em 2018, mais de 104% do público-alvo foram vacinados. Neste ano, do início da campanha até o momento, já foram imunizadas mais de 200 mil pessoas entre crianças e gestantes. E a demanda
está bem elevada. A vacina da influenza é trivalente, protege contra H1N1, H3N2 e B colorado 06/2017. A influenza é uma doença sazonal, mais comum no inverno. No Brasil, por conta das diferenças climáticas e geográficas, podem ocorrer diferentes intensidades de sazonalidade da influenza e em diferentes períodos. Reduz a possibilidade de uma gripe na forma grave, né? Porque essa população é realmente quem tem a possibilidade de evoluir para a forma grave e ter maiores complicações e até evoluir para a morte. Muitos idosos procuraram a vacinação logo no início da campanha. Esta aposentada lembra que o quanto antes, melhor. Muito importante. E além disso, grátis, né, minha filha? É muito importante. Nunca deixei de tomar. O SESC Fortaleza promove amanhã um dia de atividades físicas. Serão 8 horas de aulões gratuitos, a partir das 6 horas da manhã. A iniciativa quer ajudar as pessoas a escolher uma modalidade esportiva que mais se adapte às preferências delas. Vamos voltar ao vivo ao plenário 13 de maio. A repórter Késia Loyola tem mais informações sobre o Dia Fitness SESC. É com você, Késia. Bom, Tiago, as pessoas vão poder participar de 7 modalidades, entre elas treinamento funcional, ginástica, zumba e aerobike. Para falar mais sobre esse assunto, a gente conversa agora com Tatiana Vieira, que é professora de educação física e faz parte da organização desse evento. Bom dia, Tatiana. Bom dia. A gente gostaria de saber qual o objetivo aí dessa iniciativa do SESC. O Dia Fitness tem o objetivo, a função de mostrar para a sociedade, para a clientela, quais as modalidades ofertadas diariamente no SESC. E assim, e como vão ser, né, esses aulões? Todo mundo vai poder participar? A entrada é gratuita, participa todo mundo, é só chegar, não precisa ter o cartão do SESC para participar desse dia. A partir das 6 horas da manhã, tem uma pausa no almoço e volta às 5 horas da tarde com aulões simultâneos de aerobike, de funcional, de ginástica, para todo mundo, para todos os públicos. Que outras modalidades, né, vão ser oferecidas aí nesses aulões? Nesse aulão agora de amanhã, quarta-feira, além do treinamento funcional, vai ter aula de jump, de step, de dança, de uma modalidade nova chamada GPT, que significa ginástica para todos, além do aerobike. E assim, qualquer pessoa pode se matricular aí nessas atividades aí do SESC? Esse aulão é aberto para todo mundo, mas diariamente qualquer pessoa pode se matricular, basta fazer o cartão SESC, procurar qualquer uma das nossas unidades e fazer o seu cartão. Ok, Tatiana, muito obrigada pelas informações. Voltamos com você, Thiago. Obrigado, Késia, mais uma vez pelas suas informações. O primeiro expediente fica por aqui. Mais notícias no Jornal Assembleia, que começa às 10 para 7 da noite e ao longo também da nossa programação. Acompanhe logo mais a transmissão da sessão plenária de hoje. Bom dia para você e até amanhã.